Oi, amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu vim aqui gastar essa maquiagem. Na verdade, eu acho que vocês vieram mais pelo título. Queria bater um papo com vocês, conversar. No último fim de semana, eu fiz um treinamento, um curso, e nesse treinamento, que era de umas coisas pessoais, para você alcançar a sua alta performance, eu quis. Na verdade, me perguntaram uma coisa e eu fiquei muito na dúvida de responder, que era qual é a minha missão de vida? Qual é o meu propósito nessa vida? E eu fiquei muito na dúvida, tive que ir lá no fundo da minha memória para poder pensar o que fazia diferença para mim, o que me fazia respirar fundo e falar, nossa, eu amo fazer isso. E aí eu queria fazer uma brincadeira com vocês, trazer isso pra cá pro canal, porque eu acho que a gente nunca na vida para assim no momento para pensar assim. Qual o meu propósito? O que que eu vim fazer na vida? Qual é a minha missão aqui? O que que eu vim para poder fazer, agregar, mudar no mundo das pessoas? Muitas pessoas que eu conversei durante o fim de semana falaram que o propósito é ajudar as pessoas. Muita mesmo. Mas em que ponto você, sei lá, as pessoas chegaram nesse propósito, nessa missão? Como que foi para elas achar a missão delas? Bom, eu refleti bastante sobre a minha missão, sobre o meu propósito de vida, e eu cheguei na conclusão de que meu propósito era elevar a autoestima das pessoas. E seja por meio de daqui, vir aqui, ensinar para vocês um pouquinho de maquiagem que eu sei, ou seja, conversar no dia a dia das pessoas, ensinar maquiagem para as pessoas, ou seja, acrescentar uma palavra boa no dia a dia das pessoas, falar uma coisa que vai deixar a pessoa feliz, vai deixar a pessoa bem, somar na vida da pessoa, né? Fazer com que ela se sinta bem consigo mesma. Eu percebi que todas as vezes que eu fiz isso durante a minha vida, eu me senti muito bem, que isso me fez bem pra mim, isso me ajudou como pessoa mesmo a evoluir. E aí que eu fiquei pensando, gente. O que leva as pessoas a não fazerem o mesmo que é o meu propósito de vida? Tem muita gente que comenta, que escreve, que fala, seja para amigo ou seja para pessoa que tá na internet, comentando coisas ruins, coisas maldosas, sei lá, coisas que não acrescentam na vida dos outros. Que mesmo que a pessoa não pergunte a opinião, aquela pessoa vai lá e me responde. Isso, como o meu propósito de vida é esse, é de elevar a autoestima, me incomoda profundamente. Eu descobri que meu propósito é esse porque é isso que eleva a minha alma, é isso que faz com que eu me sinta super feliz quando eu vejo que as pessoas estão felizes, que as pessoas estão aprendendo, as pessoas estão se sentindo bem, as pessoas estão levando, maquiando outras pessoas, levando esse conhecimento que eu passei pra poder ajudar o próximo. Isso me deixa super feliz. Hoje em dia o mundo tá tão raso, né? As pessoas comentam nas fotos das outras, as pessoas perguntam, tipo assim, ah, nossa, gente, cortei o cabelo, não gostei, achei que ficou feio, prefiro como era antes. Né? As pessoas não pedem opinião e a pessoa vai lá e já joga essa, né? E isso me incomoda profundamente. Então, o que eu queria saber de vocês? Na verdade, esse vídeo é bem rapidinho. É só uma curiosidade mesmo. Qual que é o propósito de vida de vocês? Vocês sabem qual que é o propósito? A Siri também quer saber. Qual é o propósito da vida de vocês? O que faz a sua alma assim, explanar, assim, elevar, sair do corpo e falar assim, nossa, eu amo fazer isso? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Vamos conversar. Qual que é o propósito de vida de vocês? Eu quero saber, porque o meu eu já descobri. É com certeza elevar a autoestima das pessoas e ajudar elas a se sentirem felizes com o corpo delas, com o rosto, com a maquiagem, sem maquiagem, que sejam.